No tag de volta, e galera, vamos agora ver como jogou Bitello hoje. Uma partida magistral no seu clássico lá na Rússia, CSKA Moscou, Dinamo Moscou. O Dinamo, time do Bitello, virou o jogo com um espetáculo deste homem aqui, ó, Bitello. Mas ô gurizada, sério, de verdade, tá jogando muita bola o Bitellinho. E comenta aí embaixo se ele não faz falta pro Grêmio. Pra mim, faz falta demais, demais, demais. Queria muito que o Bitello tivesse continuado no Grêmio aí em 2023. Pelo menos até o final da temporada. Eu acho que a gente estaria, de repente, até líder do campeonato. Mas, galera, também quero lembrar pra vocês aí da ntgimports.com.br. Tá aqui, ó. Tem o QR Code aqui na tela para vocês, e o site também vai estar na descrição e no link do comentário fixado. Camisas do Grêmio e de qualquer clube do Brasil e do mundo, com preço arrasador. Te cadastra não, né, mano? Eu já tô falando de outra coisa. Vai lá e coloca o cupom no tag. Tu vai ganhar 5% de desconto e o frete grátis para todo o Brasil. Aproveita, e essa aqui é lá, ó. Da NTG Imports. Tenho outras aqui também. Aqui também. Olha, coisa linda. Tem personalização e tudo. Então vai lá, gurizada. Aproveita enquanto é tempo. Tá barato demais. Qualidade garantida. Frete grátis para todo o Brasil. E 5% de desconto é só com o cupom do Noteg na NTG Imports. .com.br. Bora pro vídeo. Bora assistir então como foi o Bitellinho, mano. Então, o primeiro gol foi do Bitello, tá? O primeiro gol do jogo foi do Bitello. Tá aí o primeiro gol. Recebeu a bola naquele estilo que ele já fazia no Grêmio, né? Pegava a bola e saía na correria ali, ó. Aí quero ver buscar. E Vral no cantinho, sem chance pro goleirão. Na verdade, até tinha chance pro goleirão se ele tivesse acertado o canto, né? Mérito totalmente do Bitello, que deslocou o goleiro, colocando no canto dele. Dele. Golaço de Bitello. E vamos para depois, então, o gol dos outros... jogadores, que foi dos adversários, né? Aí tivemos um frangaço do goleiro. Goleirão do Dinamo aí não segurou a bomba. Olha isso, cara. Foi dar uma manchete na bola. Ridículo. Uma coisa tenebrosa. Mas tenebrosa. Tenebrosa demais. Aí depois... o CSKA Moscou virou o jogo. 2-1. De virada, irmão. CSKA virou. E aí apareceu a estrela de Bitello mais uma vez. Recebeu a bola e Vral. Mais um gol de Bitellinho. Mais um gol dele. Mais um gol dele. Bitello. Bitello, é o nome da emoção. É o nome da emoção, Bitello. Apareceu ali e fez o dele, mais um dele. A imagem não tá das melhores, tá, gurizada? Mas é até bom, não tá muito boa, que daí dá pra passar pra vocês aqui. Às vezes não dá pra passar por conta de direitos autorais. Daí eu acho que agora sim vai passar tranquilo. Aí, cara... o Dinamo conseguiu revirar o jogo. Aí não foi gol do Bitello, mas foi o gol de outro jogador deles, que pegou um rebote ali, não bem rebote, né, mas um desvio na zaga. Uma bola que sobrou, e aí o Dinamo virou novamente o jogo e fez então 3-2. 3-2 em cima do CSKA Moscou, em cima do seu rival. Exatamente. Bitellinho aí se destacando. E muito, muito, muito Bitello, ó.
Esse aqui é o cara. Então, gurizada, vai lá, garante o presente de Natal pra ti, pra tua família toda. ntgimports.com.br. Tem o QR Code aqui, tem o site ali, tem na descrição, tem no comentário fixado. Vai lá e compra tua camisa, que tu não vai te arrepender. Ah, não tem a camisa tal. Entre em contato com eles, tem o WhatsApp lá no site. Não tem erro. Tamo junto, um abraço. Valeu, falou, fui!